Morning to the channel, man. Felipe, how are you doing? Let's play some poker. I like the video, give a like, share with your friends. Have a nice weekend. Follow me on Twitter, Facebook, Instagram. Está na Passando aqui pra notifications. falar que eu te amo muito. Você é meu irmão. E aquela promessa é a nossa promessa. Ninguém solta a mão de ninguém. Combinado? É isso, pô. Torço muito por você. Cuida de tudo aí. Cuida da família. Desanima não. A dificuldade tá grande. Nós somos do mesmo tamanho ou maiores, pai. Vai dar tudo certo. A nossa hora vai chegar. Manda avisar. Manda avisar. E aí, meu mano? Tá louco? Da minha mãe. Caraca, que loucura. Ah, tem que esperar. Saiu, irmão. Olha o portal. Olha isso. Ah, não saiu assim. É que o ferro ficou preto no. Não, facão, os dois lados estavam igual. Mas é.
Tá esperado, tá esperado. Tem que botar as na descrição qualquer. Mar, também conhecidas como lacraias, são animais muito valorizados. E uma vez atingindo um quilo, seu preço pode ser multiplicado por vários. Os pescadores locais geralmente identificam os buracos das lacraias do mar, que geralmente têm uma forma regular. Então encontrá-los não é difícil. Para capturar as lacraias escondidas nas profundezas das cavernas, a melhor maneira é usar um tipo de aparelho de elevação com uma pequena vara de bambu. É necessário pressionar firmemente com uma pedra para garantir estabilidade. Não importa se são buracos de lacraias expostos ou buracos submersos na área de mergulho, nada escapa aos olhos deles. O tamanho da abertura determina o tamanho da lacraia do mar. A carne fresca de peixe é a escolha preferida como isca para atrair as lacraias do mar. Os pescadores, depois de se instalarem silenciosamente aqui, podem levantar a haste do buraco assim que notarem qualquer movimento. Esse processo requer uma concentração de 12 pontos, pois ao mesmo tempo em que a lacraia do mar aparece na abertura, é preciso ter muito cuidado com suas garras afiadas. Qualquer descuido pode resultar em cortes nos dedos, mas pescadores experientes evitam cuidadosamente essas ameaças e removem as garras ameaçadoras da lacraia assim que a trazem para fora. Assim que chegam à costa, a primeira ação é realizar uma cirurgia para remover as garras perigosas da lacraia antes de recolher o segundo gancho. A retirada de lacraias de locais mais profundos sob a água não é tão fácil. Parece que a lacraia do mar está presa na caverna. O homem teve que segurar a haste de pesca com uma mão enquanto a outra se estendia para içar. Como a caverna, as lacraias do mar também Caraca, só tô perdendo, mano. Não ganhei uma. Deve ser bom. E esse é o alarme na cozinha pra avisar o mordomo.
Ela caiu na corda. O cliente não parou, velho. Não é possível que eu não ganhe uma, maluco. Já perdi 50 milhões de dólares. Sozinho, mano. Toda musculosa, mano. Musculosa. Pão quente que eu não consigo comer, mano. Caçou, mano, comer. Just lost four times in waiting game. Even a good card was sent to me. None. Any good cards. Sabe?
fatos curiosos que você não sabia. Sua língua tem uma impressão digital única, então toda vez que você beija alguém, está deixando sua marca nessa pessoa. Seu intestino tem cerca de 6 metros de comprimento. Isso equivale a um prédio de 2 andares. O seu nariz tem memória para relembrar um cheiro que você sentiu há mais de 10 anos atrás. Seu celular pode estar sendo rastreado. Na dúvida, vá no botão verde aqui embaixo, depois em mais, e procure por um rádio azul. Se encontrar, apague. Em 1814, na Austrália, ocorreu uma chuva onde peixes começaram a cair do céu, e até hoje ninguém soube explicar o motivo. Se você escrever em vidas passadas eu fui, e deixar o seu corretor terminar, ele dirá quem foi você em uma vida passada. Raymond Rife supostamente... Não tenha medo, cara, de ser você. Vamos falar, deixa falar. Quem tem boca fala o que quer, lembra? O mal não vai descansar. Ele não para. Por isso que o foco é total, sempre conectado. Mim, nele, captou? Que ele não para, tem a brecha e me pega. Brecha e me pega, então eu tô muito ocupado no meu corre. Certo? É isso. Não tenha medo, cara. Em tempos antigos, mulheres briguentas eram punidas e obrigadas a usar uma espécie de focinheira de ferro para evitar conflitos e discussões com outras pessoas. Fatos curiosos que podem te assustar. Na China antiga, era comum que as pessoas fossem enterradas com seus animais de estimação. E isso era feito para que os animais pudessem continuar a servir seus donos a vida após a morte. Tem uma pessoa que quer ficar com você, mas ela não tem coragem de te dizer. É a segunda pessoa que aparece quando você clica na setinha aqui embaixo e vai em mais. Lá estará ela. Na Grécia Antiga, se um homem propusesse casamento a uma mulher e ela o rejeitasse, ele tinha o direito de processá-la por danos morais. Quer saber quem vai ser o seu próximo amor? Comente "vou amar" e deixe o seu corretor completar e ele te dirá quem vai ser o seu verdadeiro amor. Acredite ou não, mas os primeiros colonizadores dos Estados Unidos usavam sabugo de milho como papel higiênico. Em tempos antigos, mulheres briguentas eram punidas. Calejado. Não é possível, mano. Ah!
Yes, full house. First full house of the year. Thank you very much. Like, subscribe. See you.